Então, depois de ter ouvido essa mensagem, você levanta sua mão e aceita Jesus como seu único e suficiente Salvador. Levanta sua mão, que é um obreiro, vai ir até você e você vai aceitar Jesus e sair do lamaçal do pecado. Se você não levantar sua mão, o diabo está te prendendo. Não deixa o diabo te prender. Levanta sua mão e aceita Jesus nessa noite. Antes de qualquer coisa, a gente precisa entender historicamente como essa história de fazer o apelo no final da pregação, no final do culto, ela começou a acontecer. Se você olhar na Bíblia e procurar nos apóstolos, procurar em Cristo, procurar no Antigo, no Novo Testamento, você nunca vai ver nada disso que a gente faz no culto hoje, de fazer um apelo no final da pregação, chamar o pessoal para ir à frente, aceitar a Jesus, que a gente fez um vídeo sobre isso. Algumas pessoas dizem que o pai desse movimento, dessa ideia de fazer o apelo no final do culto, foi o Lorenzo Dow, que era um metodista. Outros dizem que o pai de tudo isso foi o Charles Finney, mas na verdade o Charles ele só estava seguindo aquilo que outros estavam fazendo. Ele talvez foi o nome mais popular de toda essa ideia, mas na verdade ele só estava imitando o que outros começaram a fazer. E o Finney, ele começou a aperfeiçoar isso de uma forma, nos cultos ele tinha um banco que ele chamava de banco dos ansiosos ou banco da penitência. Porque quando ele terminava de fazer a pregação dele, ele fazia a chamada para que as pessoas que tinham se sentido abençoadas ou as pessoas que tinham se sentido tocadas pela aquela mensagem que ele falava, tinham se sentido como pecadores e precisavam de arrependimento, queriam orar, queriam se chegar perto de Deus, iam para aquele banco no final do culto, sentavam lá e lá ele orava pelas pessoas e até fazia um sermão especial para essas pessoas também. Mas isso ele fazia para tentar aproximar as pessoas. Só que isso, com o passar do tempo, começou a se tornar uma métrica. E as pessoas começaram a medir a forma que o culto tinha sido bom ou ruim, cheio do Espírito Santo ou vazio do Espírito Santo, baseado na quantidade de pessoas que levantavam a mão no final do culto e iam até a frente. Isso começou a acontecer muito no meio dos reavivalistas, que a gente chama, lá pro final ou começo do século XVIII, que eles vão começar a usar isso como métrica. Então o culto foi bom hoje, porque vieram 15 pessoas até a frente e aceitaram a Jesus e se arrependeram dos seus pecados e coisas do tipo. Mas o culto de ontem não foi tão bom porque vieram só 2 pessoas. Então isso começou a virar uma métrica para saber se o culto tinha sido bom ou tinha sido ruim. Tendo entendido como é que esse negócio começou no final do século XVIII com os reavivalistas e muito forte também no meio dos metodistas, a gente precisa falar de um outro ponto. Talvez você tenha vindo para esse vídeo, você esteja achando que eu vou falar que isso tudo é errado, que isso é uma heresia, de que tem que parar de fazer isso no culto, que tá tudo errado, isso não é nada bíblico e tem que jogar fora essas coisas. Não é bem isso que eu vou fazer aqui hoje. Desculpa te desapontar dessa vez, mas na verdade eu acho que isso não é um problema em si mesmo, porque pode ser usado de uma forma também, e eu vou explicar isso até o final, mas eu acho que tem algumas coisas que a gente precisa conversar, de alguns problemas que isso pode causar, antes da gente falar se pode ou não pode. Vamos tratar dos problemas. Primeiro problema: o apelo não significa nada. Eu sei que você tem na sua cabeça o momento que você levantou a sua mão e foi até a frente, fez aquela oração bonita e toda essa coisa. E isso é um momento marcante para você, assim como é para mim também. Mas esse momento em si, talvez ele não tenha significado nenhum. Talvez não foi nesse momento que realmente eu fui convertido a Cristo. Talvez foi depois, na minha vida, na minha caminhada, que eu realmente comecei a andar com Cristo e comecei a ter o Espírito Santo no meu coração, e foi em outro momento. Aquele momento do apelo, ele é um momento de muita emoção, e às vezes ele pode mexer na nossa cabeça de forma a fazer a gente imaginar que foi aquele momento que eu comecei a andar com Cristo, ou aquele momento que vai mudar todas as coisas, mas na verdade pode não ser, porque levantar a sua mão e chorar em meio ao louvor, ele não tem nenhum significado espiritual. É emoção, e pode ter sido sim uma ação do Espírito Santo que levou a isso, pode ter sido, mas uma coisa não está ligada com a outra. Muitas vezes até o que acontece nessas igrejas que fazem isso é as pessoas irem até a frente por se sentirem constrangidas. Então o pastor, o pregador, o missionário, seja lá quem for que estiver lá pregando, ele termina de pregar e aí ele faz esse chamado para as pessoas virem à frente, e aí fica aquele silêncio absoluto, aquele silêncio mortal, e ninguém vai até a frente, e ele fica repetindo: não vou falar de novo, e continua falando de novo, mas chamando as pessoas e ninguém vai. E às vezes
alguém se sente constrangido e vai falando que está reconciliando, que está aceitando. A pessoa se sente constrangida, às vezes, para ir até a frente. Por isso que, às vezes, esse negócio pode não ter significado nenhum. Segundo problema, o apelo não pode ser métrica de resultado para a gente. A gente não é pragmático. A gente não entende que, na verdade, o que valida a nossa doutrina, a nossa pregação, é o resultado que ela traz. O que valida a nossa doutrina, o que valida a nossa pregação, é a Bíblia. E a gente se baseia e se foca totalmente nela, e não nos resultados que isso traz. Por que isso? Porque uma pregação herege pode levar centenas ou milhares de pessoas a levantarem a mão e aceitarem a Jesus e todo esse tipo de coisa e chorarem, como tem acontecido demais ultimamente por uns movimentos aí. Mas uma pregação do evangelho pode ser que uma pessoa levante a mão ou nenhuma pessoa levante a mão, mas isso gere um fruto, uma semente naquela pessoa que vai fazer ela ser convertida a Cristo, ela começar a andar o caminho dela agora com Cristo. Então, esse resultado, ele não é para nós nenhuma métrica, porque levantaram mais ou menos a mão, isso não significa nada. Só o trabalho do Espírito Santo gera verdadeiro arrependimento no coração das pessoas. Isso gera no meio da igreja falsas conversões, porque um pastor que está lá e assiste a igreja dele e vê centenas de pessoas, milhares de pessoas, ele acha que está com uma igreja cheia de crentes verdadeiros e arrependidos. Na verdade, ele pode estar com uma igreja cheia de pessoas que só foram convencidas pela palavra ou convencidas pela emoção, mas no coração não são nem cristãs. Pode acontecer. O que importa, na real, não é a sua resposta no final da pregação do seu pastor, de levantar a sua mão e de chorar no domingo. O que importa, na verdade, é a ação que o Espírito Santo gerou em você e como isso vai frutificar na segunda-feira, na terça-feira, na quarta-feira e até a sexta-feira. Importa muito mais aquilo que eu ando com o Espírito Santo no meu dia a dia do que aquilo que eu faço motivado por emoção ou por vergonha no meio da igreja. O que vai contar mesmo são os frutos de arrependimento gerados pelo Espírito Santo no meu coração durante o resto dos meus dias. Você pode usar, pastor, na sua pregação, coisas desse tipo, chamar as pessoas até a frente, se você precisar orar por elas por algum motivo específico, ou se você quiser falar com elas algo específico, pode usar isso, mas não vai achando que isso vai gerar algum tipo de resultado especial, ou que se isso não for feito, as pessoas não vão se converter, porque é o Espírito Santo que faz, não é você pedindo para levantar as mãos. Pregador, cumpra a sua vocação. O resultado não te importa, o resultado é o Espírito Santo que gera. E ouvinte da mensagem, eu digo para você, não se importe com a emoção, mas sim com o verdadeiro arrependimento no seu coração. E aí você pode me perguntar, mas como é que fica a minha confissão de fé pública? Então, faça ela durante seu batismo. Desculpe, amigos presbiterianos que assistem o vídeo aí, mas pra gente é isso que o batismo é, a confissão de fé pública, que é esse momento onde eu olho para as pessoas e digo que Cristo é meu Salvador, que Cristo está me salvando e que eu deixo de ser um pecador e eu estou nascendo de novo. Use esse momento para ser sua confissão de fé. Ficou claro? Consegui entender como isso pode ser um problema e tem sido um problema em muitas igrejas, mas na verdade não é um problema em si mesmo. Billy Graham vem fazendo isso há anos e anos e trazendo verdadeiras mensagens e pessoas que realmente estão se convertendo, pelo menos mostrando frutos de arrependimento. Então isso não é problema nenhum em si mesmo. É só tomar muito cuidado com o que a gente faz, porque não são as nossas ações que fazem o Espírito Santo trabalhar ou não. O Espírito Santo trabalha quando ele quiser. Gostou desse vídeo? Deixa seu gostei, comenta aqui embaixo o que você achou, compartilha esse vídeo para as pessoas ouvirem essa mensagem também, se inscreve nesse canal se você não é inscrito, você quer ajudar a gente? Pode ajudar no Padrim e no Patreon para manter todo esse trabalho funcionando. Muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.